Olá, irmãos, vamos continuar a nossa análise do Evangelho de Mateus e nessa aula nós vamos entrar em mais um capítulo do Evangelho de Mateus, que é o capítulo 14. E nessa aula nós também vamos avançar para mais uma sessão do Evangelho de Mateus. Então, lembre-se que eu tenho dito a vocês que o Evangelho de Mateus ele é originalmente organizado em torno de cinco grandes discursos. O primeiro deles no capítulo 5 ao capítulo 7, o segundo deles aqui no capítulo 10, depois no capítulo 13, e então depois do capítulo 13, ou na verdade no final do capítulo 13, Mateus utiliza aquele marcador dizendo, tendo Jesus completado estas palavras, ou tendo Jesus dito estas palavras, ele então foi para algum lugar. Então esse é o marcador de Mateus, de que ele vai agora começar uma nova sessão. Porém, nós também percebemos na narrativa de Mateus que existe um certo raciocínio, uma construção de raciocínio durante a narrativa. Isso é um traço típico de uma narrativa. E do capítulo 11 até o capítulo 13, a temática mais marcante foi o surgimento da oposição organizada contra Jesus. Então, ali Mateus mostrou como Jesus ele começou a ser rejeitado de maneira definitiva pelas autoridades religiosas de Israel, e Jesus também começou a ser rejeitado pela própria população, pelos próprios judeus. Isso é visto em alguns momentos, mas especialmente no final do capítulo 13, quando Jesus vai para a sua própria terra, a terra de Nazaré, a cidade que ele cresceu, e ali então as pessoas se maravilham com o que ele faz, mas elas se escandalizam com ele e não creem em Jesus. Por isso Jesus sai de Nazaré por conta da incredulidade dos nazarenos. Então, Mateus nos deixa o capítulo 13, obviamente que essa divisão de capítulos ela não é original, obviamente, mas Mateus termina então essa sessão desse terceiro discurso com a descrição de uma incredulidade por parte dos judeus. E aí o que acontece? A partir do capítulo 14, nós vamos ver então como o Senhor Jesus ele reagiu a essa rejeição. Como eu disse a vocês, os capítulos 11 até 13, mas especialmente 11 e 12, eles marcam um ponto de virada no ministério de Jesus. Antes disso, Jesus fazia muitos milagres em público. Agia na frente das multidões, ele fazia muitas ações miraculosas que apontavam para a sua própria autoridade, mas a partir do capítulo 14, nós vamos perceber uma leve e contínua mudança na ação de Jesus durante a narrativa de Mateus. À medida que você lê o capítulo 14 e 15, você vai percebendo gradativamente Jesus se tornando mais recluso. Você vai perceber, por exemplo, no próprio capítulo 14, Mateus enfatizando que Jesus vai para um lugar deserto, que Jesus vai ficando sozinho. Você vai ter uma ênfase muito maior de Jesus com os seus discípulos, tanto é que o próximo discurso de Jesus vai ser um discurso direcionado apenas aos seus discípulos. Então Jesus está começando aqui a reduzir a sua popularidade, porque você vai perceber aos poucos as multidões sendo atraídas a Jesus por causa de seus milagres, mas elas acabam se escandalizando também. As autoridades judaicas também, Jesus começa a falar de maneira mais dura contra as autoridades e também algo que você vai perceber que a partir do capítulo 14, a ênfase de Jesus vai ser trabalhar a sua identidade nos seus discípulos, ou exibir para os seus discípulos de uma maneira
que ainda não havia sido exibida com tanta clareza a respeito de quem é Jesus e de também a natureza do seu ministério, a natureza da sua obra. Então é nesse momento, entre o capítulo 14 e o capítulo 19, que você vai ver, por exemplo, os discípulos reconhecendo Jesus como Filho de Deus, Jesus contando para os discípulos que era necessário que ele morresse e ressuscitasse ali em Cesareia de Filipe. Você tem a confissão de Pedro, você tem o Senhor Jesus Cristo dizendo aquela célebre frase que sobre esta pedra edificarei a minha igreja. Então Jesus começa a falar a respeito da sua igreja. Você tem o evento da transfiguração, Jesus transfigurando na frente dos seus discípulos. E tudo isso culmina, então, no capítulo 19, no quarto discurso de Jesus voltado para os seus apóstolos, os seus discípulos, ok? Então essa é a temática agora dessa sessão aqui do Evangelho de Mateus. Como Jesus, então, começa a lidar com a oposição e como, então, ele enfatiza o treinamento dos seus discípulos, o ensino dos seus discípulos sobre quem ele é e a natureza da sua obra. E, obviamente, essa sessão começa com o capítulo 14, e nessa aula nós conseguiremos cobrir todo o capítulo 14, porque nós temos aqui uma narrativa sem grandes dificuldades interpretativas, e o mais importante é nós entendermos, então, o que que Mateus começa a nos apresentar aqui no capítulo 14. O capítulo 14, dos versículos de 1 a 12, começa aqui nos contando a história da morte de João Batista. O texto diz aqui que Herodes, ele ouviu falar da fama de Jesus, certo? Então lembre-se das aulas de introdução aos evangelhos em que eu expliquei para vocês que depois de Herodes o Grande, depois que ele morreu, a Palestina foi dividida e a região da Galileia e da Pérea era dominada, era reinada por Herodes Antipas. Então esse Herodes aqui mencionado no capítulo 14 é o Herodes Antipas, certo? Então o Herodes ouviu falar a respeito de Jesus. Então, Herodes Antipas, ele ficava localizado em Tiberíades, certo? Era ali onde ficava a residência do rei da Galileia, certo? No caso, Herodes, ele ficava em Tiberíades, que ficava às margens do Mar da Galileia, que era a região onde o Senhor Jesus Cristo mais atuava. Então, naturalmente, ele escutou falar a respeito de Jesus e disse então aos que o serviam que este é João Batista que ressuscitou dos mortos, por isso opera nele forças miraculosas. Então, aqui você percebe uma certa influência dos judeus já sobre Herodes, ele manifestando aqui a sua crença na ressurreição dos mortos. Essa não era uma crença típica do mundo greco-romano, era uma crença típica dos judeus. Herodes, como tendo crescido ali na região da Palestina, ele manifesta esse tipo de crença. Então Herodes, ele apresenta aqui a crença de que Jesus é João Batista. Agora, qual a relevância disso? Qual a importância de Mateus nos informar que Herodes está achando que Jesus é João Batista? Porque Herodes matou João Batista. E ele matou João Batista por uma série de fatores, mas especialmente, aqui o versículo 5, ele diz que Herodes já queria matá-lo, mas matá-lo no caso João Batista, mas ele não matava João Batista por conta da fama que João Batista tinha. Nós sabemos por meio de outros evangelhos que Herodes matou João Batista especialmente por conta da influência que João Batista tinha ali naquela região da Pérea, certo? E também da Galileia. Ele era extremamente influente e Herodes não gostava disso, mas ele não queria matá-lo e acabou matando por causa de uma trama envolvendo a sua
sua segunda esposa, certo? No caso aqui, ela é mencionada por nome, que é Herodias. Herodias é a segunda esposa, ele se divorciou da primeira esposa dele, se casou com Herodias, que era irmã, ou que era esposa do seu meio-irmão, que era Herodes Filipe I, que ficava, que morava em Roma, certo? Então, Herodes, em viagem para Roma, acabou então seduzido por Herodias, ele se divorciou da sua mulher e então pegou a mulher do seu irmão. E João Batista, ele acusava Herodes por causa disso, porque de acordo com a lei dos judeus, a lei de Moisés, era proibido que você casasse com uma mulher que fosse casada com seu irmão, certo? Então isso era proibido e João Batista então ficava acusando e Herodias então queria, e Herodes não gostava disso e queria matá-lo por isso, certo? Então você tem aqui Herodes sabendo da fama de Jesus e achando que Jesus é João Batista. Logicamente então, Herodes, ele tomaria a decisão de perseguir Jesus e acabar por matar Jesus, certo? E isso é o que vai fazer com que Jesus comece um processo de retirada da Galiléia e ida para a Judéia. E esse processo, ele começa aqui no começo do capítulo 14, certo? E durante o capítulo 14 até o capítulo 19, você vai perceber Jesus percorrendo algumas cidades fora da região do Mar da Galileia. Ele chega aí até Tiro e Sidom, e depois ele começa um processo de descida até Jerusalém, que é quando ele vai começar a sua última semana para ser crucificado, ok? Então é por isso que Mateus nos narra aqui que Herodes ficou sabendo da fama de Jesus e começou a achar que ele é João Batista. Aí no versículo 3 até o versículo 12, ele vai nos mostrar, Mateus vai nos contar a trama que levou até a morte de João Batista, certo? Que foi a filha de Herodias, que Josefo nos informa que o seu nome é Salomé, ok? Então lembre-se disso, que a filha de Herodias se chamava Salomé. Ela era muito nova, o texto nos dá indícios disso. Isso é percebido aqui no versículo 11, que diz que o termo utilizado é o termo jovem, que era referindo-se a mulheres muito novas. Então você percebe que foi uma trama da sua mãe, de Herodias, convencendo Salomé a fazer isso, ou aliciando a sua filha para convencer Herodes de mandar matar João Batista. Então Herodes, constrangido por essa dança, por esse desejo então de cumprir a sua promessa, ele manda matar João Batista, e o texto então nos diz que os seus discípulos levaram o corpo, sepultaram e depois avisaram a Jesus. Agora, lembre-se que essa narrativa da morte de João Batista, ela é uma espécie de flashback. João Batista já havia sido morto, certo? Quando o capítulo 14 começa, dizendo que Herodes ouviu falar da fama de Jesus, João Batista já havia sido morto. Por isso é que Herodes desconfia que Jesus é João Batista ressuscitado, certo? Então, João Batista já havia sido morto, e isso então significa que quando nós chegamos aqui no versículo 13, e quando é dito aqui que Jesus, ouvindo isso, retirou-se dali, esse isto refere-se ao fato de Herodes querer ou desconfiar que Jesus era João Batista, certo? Porque aqui certamente Jesus já sabia da morte de João Batista, e não foi por causa da morte de João Batista que Jesus começou a sair da Galiléia. Foi porque Jesus soube que Herodes estava achando que ele era João Batista. Quando Jesus soube disso, e portanto Jesus entendeu
que isso iria acarretar numa perseguição por parte de Herodes, Jesus então se retira ali da região da... começa a se retirar ali daquela região das margens, perto de Tiberíades, e ele vai então ali para um deserto. Então perceba aqui que Mateus começa a nos informar que Jesus se retira e ele vai para um lugar deserto. Essa vai ser uma ênfase constante a partir do capítulo 14. Jesus se retirando, Jesus ficando sozinho, Jesus ficando com os seus discípulos. Só que o texto nos diz que as multidões vieram das cidades e seguiram Jesus por terra. Então, você deve se lembrar que você tem aqui o Mar da Galileia, ok? Então você tem várias cidades nas margens do Mar da Galileia. E então o texto nos diz que Jesus, ele sai de um ponto de barco e vai até um outro ponto de barco para uma região mais deserta. Só que a população que estava nessa região aqui, ela sabendo disso, que Jesus estava lá, ela foi por terra para se encontrar com Jesus. E Josefo, também nos seus escritos, nos conta que a média de população em cada cidade era de mais ou menos 15 mil habitantes naquela época. Então você imagina pessoas de várias cidades, Jesus tinha ali mais de 10 mil pessoas o seguindo. E aí o texto diz que Jesus viu essa multidão e se compadeceu dela. E ele então curou os seus enfermos, ok? E aí quando foi no final da tarde, os discípulos então chegam para Jesus e fala aqui para Jesus despedir as multidões e as pessoas então voltem para as aldeias e comprem para si o que comer. Então veja, Mateus então inclui agora os discípulos na narrativa, certo? Jesus, Mateus nos mostra que os discípulos vão a Jesus e fazem então essa sugestão, a Jesus. Jesus então diz: dai-lhe vós mesmos de comer. Então isso daqui tem relevância, irmãos. Jesus está delegando para os discípulos. Jesus aqui vai ensinar. O propósito de Mateus nessa narrativa é enfatizar o ensino de Jesus para os seus discípulos. Jesus começa a se retirar, Jesus começa um processo de retirada, mas as multidões ainda o seguem, e Jesus começa a querer enfatizar o ensino para os seus discípulos. Seus discípulos então dizem que ele só tem ali 5 pães e 2 peixes. Nós sabemos que por outros evangelhos que era um garoto que tinha isso, e eles então pegam desse garoto. E aí Jesus manda que eles se sentem ali numa relva, o que nos dá indícios de que eles estavam talvez na primavera ou no inverno, um período onde tinha bastante espaço e bastante verde ali para sentar. E Jesus então abençoou e multiplicou. Mas antes de multiplicar, ele deu aos seus discípulos e estes deram às multidões. E então o texto diz que todos comeram e se fartaram. E olha que detalhe interessante. Quantos cestos sobraram? Sobraram 12 cestos cheios. E número, pessoal, no Evangelho de Mateus, nunca é dado à toa, certo? Então Mateus diz que sobraram 12 cestos cheios. Jesus tinha 12 discípulos. Então Jesus aqui está dando uma lição central para os seus discípulos. Então, qual é a lição que Jesus está ensinando? Jesus aqui, veja, volte aqui o versículo 13. Mateus nos diz que Jesus ele vai para um lugar deserto. Jesus está no deserto, você tem os judeus ali no deserto, e os judeus estão com fome, e Jesus providencia pão e peixe para eles. Jesus providencia comida para eles. E ele utiliza os seus 12 apóstolos e sobram 12 cestos cheios de comida
ali daquelas pessoas. Jesus então está ensinando que ele é como Deus no Antigo Testamento. A lição que Jesus está dando aqui é que ele possui uma identidade divina. Jesus está querendo que os seus discípulos olhem para uma necessidade e não pensem no tamanho do problema. Jesus quer que eles olhem para aquela necessidade e pensem no tamanho do Deus que eles servem. Porque os discípulos, eles não devem confiar no dinheiro, na quantidade de dinheiro ou que as pessoas providenciem para si mesmo. Que eles, então, deveriam providenciar para si mesmo por meio de recursos naturais. Não, eles dependiam de Cristo. Eles dependem de um Deus poderoso. E que esse Deus é capaz de, no final das contas, deixar um cesto cheio para cada um, certo? Para aqueles 12 que estavam ali. Então essa é a lição que Jesus está ensinando para os seus discípulos, que eles tinham o poder de Cristo os acompanhando. Depois, então, o texto nos informa que Jesus compeliu os seus discípulos a embarcar e passar para o outro lado, e o texto diz que Jesus, ele despedia as multidões, então Jesus despediu-se dos seus discípulos, ele despediu-se das multidões e Jesus foi orar sozinho. Veja aqui a ênfase na reclusão de Jesus, certo? Jesus começa a ficar mais recluso e o texto diz que ele então ficou só. Então, o barco já estava longe, açoitado pelas ondas, e aí um texto bastante conhecido de todos, certo? E na quarta vigília da noite, isso daqui significa que foi entre 3 e 6 horas da manhã, certo? Então, entre 3 e 6 horas da manhã, os discípulos estavam sendo açoitados pelas ondas, e Jesus foi ter com eles andando sobre o mar. Então comece a perceber aqui que Jesus anda sobre o mar. Isso aqui é um milagre de Jesus sobre a natureza. Os discípulos então ficaram atemorizados. Eles achavam então que ali era talvez alguma ação demoníaca e o demônio estava indo até eles. E eles então começaram a gritar. E Jesus disse então, tende bom ânimo, sou eu. E aqui eu quero chamar a sua atenção que essa expressão aqui, traduzida por sou eu, é a expressão grega ego em mim, certo? E ego em mim, na língua grega, é traduzida por eu sou. Então, Jesus aqui está andando por sobre o mar e utiliza aqui o termo que designava no Antigo Testamento a divindade. Então, quando Jesus ele faz isso, ele anda por sobre o mar, ele está exibindo um poder que só Deus tem, porque só Deus é capaz de controlar a natureza. Jesus está tentando mostrar para os seus discípulos que ele tem uma identidade divina, que ele é um Messias divino. Certo? E então Pedro, e outra ênfase também aqui dos capítulos 14 a 19, é a ênfase na figura de Pedro. Pedro como representante dos discípulos, ok? Então guarde isso na mente. Pedro é o representante dos discípulos aqui. E então ele diz, se és tu Senhor, olha aqui o termo Senhor, que traduz a palavrinha grega Kyrios, que é utilizado em muitos outros momentos do Novo Testamento, para se referir a Yahweh no Antigo Testamento. Então Pedro está chamando Jesus de Senhor, mas talvez ainda não com a total consciência de que este Senhor é o ego em mim, é o eu sou do Antigo Testamento. Então ele desafia Jesus para que ele vá até Jesus por sobre as águas. Jesus então diz, vem. Pedro desce pelo barco e andou por sobre as águas e foi ter com Jesus. Veja, Jesus demonstrando aqui o controle sobre a natureza. O texto então diz que Pedro parou de olhar para Jesus e começou a reparar na força
do vento. Isso daqui é uma exibição de falha na fé. Pedro, então, quando ele diz: Se és tu, Senhor, que eu vá ter convosco, ele está exibindo fé em Jesus. Mas quando ele olha para o vento, ele está exibindo que a sua fé, ela é falha. E então ele começa a submergir e grita: Salva-me, Senhor. E aí o texto diz que Jesus olha para ele e diz: Homem de pequena fé. Então, o tipo de fé que Jesus espera nele é o tipo de fé em que os seus discípulos creem que Jesus pode sustentá-los. Essa é a ênfase aqui. Assim como Deus sustentou as 12 tribos no deserto, Jesus vai sustentar os seus 12 apóstolos na sua jornada. Assim como Deus providenciou o pão para as 12 tribos, Jesus providenciou os 12 cestos sobrando para os seus discípulos. Assim como Deus cuidou do povo no deserto, Jesus fez com que Pedro andasse por sobre as águas, mas quando Pedro deixou de confiar no sustento de Jesus e olhou para o vento, ele submergiu. Então o texto diz aqui que quando os ambos subiram para o barco, vem então a principal confissão até agora dos discípulos, chamando Jesus de Filho de Deus. E aqui você tem então uma afirmação de Messias, termo Filho de Deus, é associado ao Messias divino. Então, como é que eles começam a entender que Jesus é o Messias divino? Por conta do controle de Jesus sobre a natureza, sobre os pães, os peixes e sobre os ventos e sobre a água. Só Deus tem essa capacidade. Então, eles reconhecem isso em Jesus, que Jesus é o Messias divino. Então, Jesus exibe a sua identidade para os seus discípulos e exibe para os seus discípulos que a sua obra, a obra que ele iria delegar para os seus discípulos, exige uma fé que nos sustenta. Isso é o que o apóstolo Paulo diz, que nós vivemos de fé em fé. A nossa fé, ela precisa nos sustentar. Nós andamos com Cristo em fé. Não podemos vacilar, ok? Então, o texto aqui do capítulo 14, ele termina dizendo que Jesus vai para uma outra terra, a terra de Genezaré, e o interessante de observar aqui é que Jesus não há relato de Jesus ter indo antes para essa terra de Genezaré, mas o texto então nos diz que os homens o reconheceram. Você nota a fama de Jesus e toda a circunvizinhança foi lá e eles criam que se apenas tocasse na sua veste, todos ficariam curados. O que Mateus então nos mostra aqui é que aonde Jesus ainda não tinha ido, havia uma fé muito grande sobre ele. E aonde Jesus tinha crescido, que foi em Nazaré, havia rejeição. Certo? Então, Mateus está começando a mostrar aqui como os judeus da sua própria terra, ali da região do Mar da Galileia, começavam a rejeitar a Jesus, os seus discípulos começavam a entender melhor quem era Jesus, mas Jesus continuava fazendo as suas viagens antes de partir para a Judéia, ok? Então é isso, pessoal. Para encerrar essa aula, só lembre-se dessa ênfase que no capítulo 14, Mateus, nos mostra então Jesus começando a ficar mais recluso e mais com os seus discípulos. Nos mostra Jesus começando a revelar como não ainda como com maior magnitude a sua identidade, tanto é que ele exibe a sua identidade divina para os seus discípulos, e Jesus ensinando para os seus discípulos que a sua jornada, a jornada dos seus discípulos, dependia de uma confiança na provisão e no poder de Cristo. Ok? Então é isso. Fique com Deus. Na próxima aula a gente vai para o capítulo 15. Até lá!